Olá, sejam todos bem-vindos aqui ao canal Artrite Reumatoide Muito Além das Juntas. Bora lá para mais um vídeo. Hoje eu vou falar a respeito das pomadas anti-inflamatórias. Será que elas funcionam? Será que elas não funcionam? Para que que elas servem? Para qual tipo de dor? Enfim, você tem interesse em saber aí? Vamos assistir o vídeo até o final. As pomadas anti-inflamatórias são usadas para tratar dor e diminuir a inflamação de músculo, tendões e articulações, causados por problemas como artrite, lombalgia, tendinite, entorses, distensão muscular e epicondilite, por exemplo. No entanto, ela pode ser usada até para dor de dente ou após pequenas pancadas ou quedas que causem inchaço, vermelhidão, hematomas e dor ao tocar na região. As pomadas, ela costuma variar em média aí de 15 a R$ 40, dependendo da pomada e da quantidade, e normalmente são encontradas nas farmácias. O uso de pomadas anti-inflamatórias está indicado para situações em que existe dor e inflamação, como eu já havia dito. Por exemplo, por ser necessário aplicar pomada anti-inflamatória depois de fazer muito esforço, por exemplo, na academia, após uma pancada, uma situação de tendinite, lombalgia e doenças na pele. Ela pode ser utilizada para dor muscular, porque algumas pomadas indicadas, elas contêm aí gelol, diclofenaco e também é utilizado para dor muscular. No caso da tendinite, para tratá-la, pode ser indicada pomadas contendo Feldene e Calmex, tá? No caso de torção, tanto a torção do tornozelo quanto do pé, pode ser tratada com uso de gelol, diclofenaco. Com se tratando de dor na coluna, a pomada anti-inflamatória contendo diclofenaco é uma opção para tratar a dor nas costas. Além disso, pode ser utilizada aí o gelol, a biofenac, por exemplo. No caso da artrite, para poder aí aliviar os sintomas com o uso de pomadas inflamatórias, pode contendo aí o cetoprofeno, o felbinaco, ou então o Feldene, ou conhecido também como piroxicam, tá? O uso de pomadas anti-inflamatórias não dispensa a ida ao seu médico, gente, pelo amor de Deus. Quando qualquer uma dessas dores surgires, além disso, o uso da pomada só deve ser feito sob orientação do seu médico, tá? Lembrando que muitas pomadas e seus efeitos variam de acordo com o problema que eu falei identificado, assim um profissional de saúde vai poder te orientar de uma maneira correta, tá? O modo e uso das pomadas inflamatórias depende de cada caso, por isso, antes disso, você deve ler a bula ou falar com seu médico. Normalmente, o uso consiste em aplicar a pomada na área dolorida, fazendo pequenas massagens. Ela deve ser feita 2 a 3 vezes ao dia no caso da dor não ser eliminada ou de acordo com o que o seu médico aí orientar, tá? No caso de efeitos e contraindicações, alguns efeitos colaterais das pomadas incluem irritação na pele que pode causar coceira e vermelhidão. Normalmente o uso delas estão com contraindicações em feridas abertas, em caso de alergia, algum componente da forma. Então só se estiver com alguma machucada, alguma ferida, ou se você tiver alergia aos componentes das pomadas, aí sim não é aconselhável utilizar, tá bom? Espero muito aí ter te ajudado em relação à pomada anti-inflamatória. Lembrando sempre, não vá comprar pomada anti-inflamatória e deixar de fazer o seu tratamento e no seu médico. Ai, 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 hein, gente? É só uma dicasinha para você incrementar a mais, colocar a mais aí no seu tratamento. Quem sabe pode te ajudar. Comente aqui embaixo se você faz uso de alguma pomada anti-inflamatória, qual que é. Qual delas que são, né? É sempre bom compartilhar informações. Deixe o seu like se você gostou desse vídeo, se você foi útil para você. Se inscreva. Muita gente que assiste os vídeos, mas não é inscrito. Se inscreva, clique no sininho, é de graça, você não paga nada. Os vídeos são de segunda a sexta-feira, 6 da tarde, tá bom? É relacionado às doenças autoimunes, às doenças reumáticas, aos tipos de artrite. Então, você fica à vontade aí para assistir todos os vídeos. A gente também tem um grupo do WhatsApp, tá tudo aqui embaixo na descrição do vídeo, onde você clica e já participa, tá bom? Um beijo no coração de vocês, fiquem todos com Deus e até o próximo. Artrite reumatoide, muito além das juntas. Tchau, tchau!